8 Hábitos Milionários. Pense como um milionário, Brian Tracy. No mundo dos negócios e do desenvolvimento pessoal, o sucesso financeiro é frequentemente alcançado por meio de práticas e hábitos consistentes que moldam a maneira como pensamos e agimos. Em seu livro Pense como um Milionário, Brian Tracy explora profundamente os hábitos e as mentalidades que distinguem aqueles que alcançam a riqueza dos demais. Tracy identifica 8 hábitos fundamentais que são comuns entre os milionários e que, quando adotados, podem transformar a maneira como enfrentamos nossos objetivos financeiros e pessoais. Esses hábitos abrangem desde a definição de metas claras e específicas até o gerenciamento disciplinado das finanças, oferecendo um roteiro prático para alcançar a prosperidade. Através de uma análise detalhada desses princípios, Tracy não apenas nos mostra o que os milionários fazem de diferente, mas também como podemos incorporar essas práticas em nossas próprias vidas para construir um caminho sólido rumo ao sucesso. Neste artigo, exploraremos cada um desses 8 hábitos, destacando como eles podem ser aplicados para promover o crescimento pessoal e financeiro e oferecer uma base robusta para alcançar realizações significativas. Brian Tracy, renomado autor e especialista em desenvolvimento pessoal e finanças, oferece insights valiosos sobre como cultivar uma mentalidade milionária. Em seu livro Pense como um Milionário, Tracy explora hábitos e atitudes que diferenciam os milionários dos demais. Aqui estão 8 hábitos fundamentais para desenvolver uma mentalidade de sucesso e alcançar a prosperidade financeira. 1. Estabeleça metas claras e específicas. Os milionários têm uma habilidade crucial: a definição de metas claras e específicas. Brian Tracy destaca a importância de definir objetivos concretos e mensuráveis. Em vez de apenas desejar ser rico, os milionários definem quanto dinheiro desejam, quando e como pretendem alcançá-lo. Essa clareza proporciona um roteiro a seguir e mantém o foco nas prioridades, facilitando o planejamento e a execução de estratégias eficazes. Estabelecer metas claras e específicas é um dos fundamentos mais críticos para alcançar o sucesso financeiro, e Brian Tracy enfatiza sua importância de maneira robusta. Metas bem definidas servem como um farol, guiando nossas ações e decisões com precisão. Em vez de ter uma ambição vaga como em quero ser rico, é essencial transformar esse desejo em objetivos tangíveis e mensuráveis. Por exemplo, uma meta clara seria aumentar minha renda anual em 20% nos próximos 12 meses e/ou economizar R$50 mil até o final do ano. Essa especificidade não só proporciona uma visão clara do que se deseja alcançar, mas também permite o planejamento detalhado de passos necessários e a criação de um cronograma para alcançá-los. As metas claras ajudam a manter o foco e a motivação, reduzindo a probabilidade de dispersão e procrastinação. Além disso, o processo de definir essas metas envolve uma análise profunda das circunstâncias atuais e dos recursos disponíveis, possibilitando uma avaliação realista e uma estratégia eficaz. À medida que se define metas específicas, o progresso pode ser monitorado de maneira objetiva, e ajustes podem ser feitos conforme necessário. Esse processo não só aumenta a probabilidade de sucesso, mas também proporciona um senso contínuo de realização e avanço, essencial para manter o entusiasmo e o comprometimento a longo prazo. Portanto, a prática de estabelecer metas claras e específicas é uma poderosa ferramenta para transformar aspirações em conquistas concretas, servindo como um guia indispensável na jornada para a prosperidade financeira e pessoal. 2. Desenvolva um plano de ação detalhado. Ter metas é apenas o começo. O próximo passo é elaborar um plano de ação detalhado. Brian Tracy recomenda dividir grandes objetivos em etapas menores e mais gerenciáveis. Os milionários criam planos específicos para cada etapa do caminho, incluindo prazos e recursos necessários. Essa abordagem metódica permite que se enfrentem desafios de forma organizada e constante, mantendo progresso rumo aos objetivos. Desenvolver um plano de ação detalhado é um passo essencial para transformar metas em realizações concretas e tangíveis, e Brian Tracy sublinha sua importância como um componente crucial para o sucesso. Um plano de ação bem elaborado não apenas traduz objetivos em tarefas específicas, mas também oferece um roteiro claro para o caminho a ser seguido. Esse plano deve começar com a decomposição das metas em etapas menores e mais gerenciáveis, tornando-as menos intimidantes e mais fáceis de abordar. Por exemplo, se a meta aumentar a renda anual em 20%,
O plano pode incluir atividades como identificar fontes de renda adicionais, aprimorar habilidades profissionais ou investir em educação continuada. Cada uma dessas atividades deve ser detalhada com tarefas específicas, prazos definidos e recursos necessários. Além disso, um bom plano de ação deve prever possíveis obstáculos e oferecer soluções alternativas, antecipando desafios e permitindo ajustes rápidos quando necessário. A implementação de um cronograma rígido para a execução das tarefas ajuda a manter o foco e a disciplina, garantindo que cada etapa seja concluída de acordo com o planejado. A revisão regular do progresso em relação ao plano permite monitorar a eficácia das estratégias e fazer modificações quando necessário, ajustando a rota para garantir que os objetivos sejam alcançados de maneira eficiente e eficaz. Em essência, um plano de ação detalhado proporciona não apenas uma visão clara do que precisa ser feito, mas também uma estrutura organizada e prática para atingir os objetivos, aumentando significativamente a probabilidade de sucesso e facilitando o gerenciamento do progresso ao longo da jornada. 3. Invista em seu desenvolvimento pessoal. Os milionários dedicam tempo e recursos ao desenvolvimento pessoal contínuo. Brian Tracy enfatiza a importância de investir em educação e autoaperfeiçoamento. Isso pode incluir leitura de livros, participação em cursos e busca por mentores. A mentalidade de crescimento é fundamental, pois permite que se adaptem rapidamente às mudanças e adquiram novas habilidades que podem abrir portas para oportunidades financeiras. Investir no desenvolvimento pessoal é um hábito fundamental que pode ter um impacto profundo na realização de objetivos e no sucesso financeiro, e Brian Tracy destaca sua importância como uma estratégia vital para o crescimento contínuo e a prosperidade. O desenvolvimento pessoal envolve um compromisso constante com a melhoria das habilidades, conhecimentos e competências, o que pode incluir uma variedade de atividades como a leitura de livros especializados, a participação em cursos e seminários e o acompanhamento de mentorias. Esse investimento não só aumenta a capacidade de enfrentar desafios com maior eficácia, mas também abre portas para novas oportunidades e avanços na carreira. Por exemplo, a aquisição de novas habilidades pode tornar um profissional mais valioso no mercado de trabalho, resultando em melhores chances de promoção e remuneração mais alta. Além disso, o desenvolvimento pessoal promove uma mentalidade de crescimento, que é crucial para superar adversidades e se adaptar às mudanças constantes do mercado e das tendências econômicas. Manter-se atualizado com as melhores práticas e conhecimentos do setor não apenas melhora o desempenho individual, mas também permite que se tome decisões mais informadas e estratégicas. Este processo também pode incluir o aprimoramento das habilidades interpessoais e de liderança, que são essenciais para construir e manter relacionamentos profissionais produtivos e influentes. Investir em seu próprio crescimento não é apenas uma estratégia para melhorar o desempenho e alcançar metas financeiras, mas também uma forma de construir uma base sólida para o sucesso a longo prazo. Em última análise, o desenvolvimento pessoal é um investimento que oferece retornos significativos, proporcionando as ferramentas e o conhecimento necessários para prosperar em um ambiente competitivo e em constante evolução. 4. Adote uma mentalidade positiva. Uma mentalidade positiva é um dos pilares do sucesso financeiro. Brian Tracy destaca que os milionários acreditam em suas capacidades e mantêm uma visão otimista, mesmo diante de desafios. Cultivar um pensamento positivo ajuda a superar obstáculos e a manter a motivação. Essa atitude também influencia a forma como lidam com o fracasso, encarando como uma oportunidade de aprendizado e crescimento. Adotar uma mentalidade positiva é um dos pilares fundamentais para o sucesso e a realização de objetivos, e Brian Tracy enfatiza sua importância como uma força transformadora que pode influenciar significativamente a trajetória pessoal e profissional. Uma mentalidade positiva não se trata apenas de manter uma atitude otimista em relação à vida, mas de cultivar uma visão construtiva e resiliente diante dos desafios e adversidades. Ter uma abordagem positiva ajuda a enfrentar dificuldades com coragem e criatividade, permitindo ver oportunidades onde outros podem enxergar apenas obstáculos. Essa perspectiva otimista também influencia a maneira como se lida com fracassos e contratempos, encarando-os como experiências valiosas de aprendizado e não como derrotas definitivas. A mentalidade positiva pode melhorar a autoestima e a confiança, facilitando a superação de medos e inseguranças que poderiam impedir o progresso. Além disso,
Pessoas com uma atitude positiva tendem a atrair relacionamentos e oportunidades favoráveis, pois seu entusiasmo e energia inspiram e motivam os outros. Essa mentalidade também pode ser um fator crucial para a perseverança, ajudando a manter a motivação e o compromisso com os objetivos, mesmo quando o caminho se torna difícil. Em um contexto profissional, uma abordagem positiva pode melhorar a produtividade e a capacidade de trabalhar em equipe, promovendo um ambiente de trabalho mais harmonioso e eficiente. Portanto, adotar uma mentalidade positiva é uma estratégia poderosa que não só melhora a qualidade de vida e o bem-estar pessoal, mas também potencializa o sucesso em todas as áreas da vida, oferecendo a resiliência e o otimismo necessários para superar obstáculos e alcançar objetivos ambiciosos. 5. Gerencie seu tempo eficazmente. O gerenciamento eficiente do tempo é um hábito vital para os milionários. Brian Tracy ensina que os indivíduos bem-sucedidos priorizam suas tarefas e evitam a procrastinação. Eles utilizam técnicas como a matriz de Eisenhower para identificar o que é urgente e importante, garantindo que seu tempo seja investido nas atividades que mais contribuem para seus objetivos financeiros. Gerenciar o tempo de maneira eficaz é uma habilidade essencial para o sucesso e a realização de metas, e Brian Tracy destaca sua importância como um dos principais fatores que distingue indivíduos bem-sucedidos de seus pares. O gerenciamento eficaz do tempo não se limita a cumprir tarefas, mas envolve uma abordagem estratégica e deliberada para maximizar a produtividade e alcançar resultados desejados. Isso começa com a identificação e a priorização das tarefas mais importantes, que são aquelas que têm o maior impacto nos objetivos de longo prazo. Tracy sugere o uso de ferramentas como a matriz de Eisenhower, que ajuda a categorizar tarefas com base em sua urgência e importância, permitindo que se concentre no que realmente contribui para o sucesso. Além disso, um planejamento cuidadoso do dia, semana e mês é crucial para assegurar que o tempo seja alocado de maneira eficiente e que se evite a procrastinação. Estabelecer rotinas diárias, definir prazos realistas e dividir projetos maiores em etapas menores e mais gerenciáveis são práticas que podem aumentar significativamente a eficiência. A capacidade de evitar distrações e interrupções também é fundamental. Isso pode ser alcançado criando um ambiente de trabalho organizado e minimizando a exposição a distrações digitais e sociais. Além disso, o gerenciamento eficaz do tempo envolve a revisão e ajuste contínuo das estratégias de trabalho, garantindo que se mantenha o foco nas prioridades e faça alterações conforme necessário para se adaptar a novas circunstâncias ou oportunidades. Em essência, dominar a arte de gerenciar o tempo não apenas ajuda a concluir tarefas de forma mais rápida e eficiente, mas também permite uma abordagem mais equilibrada e produtiva para a vida, aumentando a capacidade de alcançar objetivos e promover um senso de realização e controle sobre as próprias ações e resultados. 6. Construa e mantenha relacionamentos positivos. Os milionários entendem a importância das redes de relacionamento. Tracy sugere que o sucesso financeiro muitas vezes é construído através de conexões e parcerias estratégicas. Cultivar relacionamentos positivos e significativos pode proporcionar oportunidades de negócios, mentoria e suporte em momentos críticos. Além disso, a colaboração com pessoas influentes e competentes pode acelerar o alcance de objetivos financeiros. Construir e manter relacionamentos positivos é uma prática fundamental para o sucesso pessoal e profissional, e Brian Tracy destaca a importância desse hábito como um componente vital na criação de uma rede de suporte sólida e influente. Relacionamentos positivos não apenas proporcionam oportunidades valiosas e parcerias estratégicas, mas também oferecem suporte emocional e profissional que pode ser crucial durante os desafios e momentos de adversidade. Para construir essas conexões, é essencial cultivar a empatia, a confiança e a comunicação aberta, mostrando genuíno interesse pelos outros e oferecendo ajuda e apoio sempre que possível. Manter relacionamentos positivos também envolve a prática de habilidades interpessoais, como a capacidade de ouvir ativamente e de se expressar de maneira clara e respeitosa. Além disso, a construção de uma rede de contatos influentes e competentes pode abrir portas para novas oportunidades de negócios, colaborações e mentoria, proporcionando insights e conselhos valiosos que podem acelerar o crescimento e o sucesso. A manutenção desses relacionamentos requer um esforço contínuo para fortalecer os laços e manter a relevância das conexões. Isso pode ser feito através de interações regulares,
acompanhamento de marcos importantes na vida e carreira dos contatos, e a demonstração de gratidão e reconhecimento pelos apoios recebidos. Em um ambiente profissional, relacionamentos positivos podem facilitar um ambiente de trabalho colaborativo e produtivo, promovendo a criação de soluções inovadoras e a realização de objetivos comuns. Portanto, construir e manter relacionamentos positivos não é apenas uma estratégia para ampliar a rede de contatos, mas também uma prática essencial para o desenvolvimento pessoal e a criação de um ecossistema de suporte e colaboração que potencializa o sucesso e a realização em todas as áreas da vida. 7. Foque na criação de valor. Em vez de se concentrar exclusivamente na busca por dinheiro, os milionários focam na criação de valor. Brian Tracy explica que gerar valor para os outros é a chave para a riqueza duradoura. Os milionários buscam resolver problemas, atender necessidades e melhorar vidas. Essa abordagem orientada para o valor não apenas atrai riqueza, mas também estabelece uma base sólida para o sucesso a longo prazo. Focar na criação de valor é um princípio central para o sucesso duradouro e a construção de riqueza, e Brian Tracy enfatiza que essa abordagem não só contribui para o alcance de metas financeiras, mas também para a construção de uma reputação sólida e uma carreira gratificante. A criação de valor envolve identificar e atender as necessidades e desejos dos outros de maneira inovadora e eficaz, resolvendo problemas e oferecendo soluções que melhoram a vida das pessoas ou das empresas. Em vez de concentrar-se apenas na busca de lucro imediato, indivíduos e organizações bem-sucedidos focam em como podem agregar valor real e sustentável aos seus clientes, parceiros e comunidades. Isso pode significar desenvolver produtos ou serviços que atendam a uma demanda específica, melhorar a qualidade de processos existentes ou oferecer suporte excepcional ao cliente. Além disso, criar valor também implica um compromisso com a excelência e a melhoria contínua, buscando sempre maneiras de aprimorar e inovar. Esse foco não só atrai clientes e oportunidades, mas também constrói uma base sólida de lealdade e confiança, essencial para o sucesso a longo prazo. A criação de valor pode levar a um ciclo virtuoso de crescimento e sucesso, onde a reputação e o reconhecimento crescem, resultando em novas oportunidades e uma rede de contatos expandida. Em essência, concentrar-se em agregar valor não apenas aumenta a eficácia e o impacto das próprias ações, mas também estabelece uma fundação sólida para a prosperidade financeira e a realização profissional, garantindo que o sucesso seja tanto significativo quanto sustentável. 8. Gerencie suas finanças com disciplina. A disciplina financeira é essencial para a construção de riqueza. Brian Tracy recomenda que os milionários adotem práticas rigorosas de gerenciamento financeiro, como orçar seus gastos, investir com sabedoria e economizar consistentemente. Ter um controle rigoroso sobre suas finanças ajuda a evitar dívidas desnecessárias e acumular ativos, garantindo a estabilidade e o crescimento financeiro. Gerenciar suas finanças com disciplina é um aspecto crucial para alcançar e manter a riqueza, e Brian Tracy enfatiza que a capacidade de controlar e otimizar as finanças pessoais é um diferencial significativo entre aqueles que alcançam sucesso financeiro e aqueles que enfrentam dificuldades. A disciplina financeira envolve práticas rigorosas de orçamento, planejamento e monitoramento das despesas e receitas. Isso começa com a elaboração de um orçamento detalhado que permita visualizar claramente as entradas e saídas de dinheiro, estabelecendo limites para gastos e priorizando economias e investimentos. A gestão cuidadosa das finanças também inclui a definição de objetivos financeiros específicos, como a quitação de dívidas, a criação de um fundo de emergência ou a construção de um portfólio de investimentos. Para manter a disciplina financeira, é essencial adotar hábitos como o controle rigoroso das despesas, evitando gastos impulsivos e desnecessários, e priorizando a poupança e os investimentos para o futuro. Além disso, é importante revisar regularmente o orçamento e as estratégias financeiras para ajustar as metas e corrigir desvios, garantindo que se mantenha no caminho certo. A disciplina financeira também envolve a construção de um histórico de crédito sólido e a gestão prudente dos investimentos, evitando riscos excessivos e buscando oportunidades de crescimento sustentado. Em suma, gerenciar suas finanças com disciplina não só ajuda a evitar problemas financeiros e dívidas, mas também proporciona estabilidade e a capacidade de investir em oportunidades que podem levar ao crescimento e ao sucesso financeiro a longo prazo.
Adotar essa abordagem rigorosa e consciente cria uma base sólida para a realização de metas financeiras e a construção de um futuro próspero e seguro. Conclusão. Em conclusão, os 8 hábitos milionários descritos por Brian Tracy em Pense Como Milionário oferecem uma visão valiosa sobre as práticas e mentalidades que distinguem os indivíduos bem-sucedidos financeiramente. Ao adotar hábitos como estabelecer metas claras e específicas, desenvolver planos de ação detalhados, investir no desenvolvimento pessoal, manter uma mentalidade positiva, gerenciar o tempo de maneira eficaz, construir e manter relacionamentos positivos, focar na criação de valor e gerenciar as finanças com disciplina, podemos transformar nossas aspirações em realizações concretas. Esses hábitos não apenas ajudam a estruturar uma abordagem eficaz para o sucesso financeiro, mas também promovem um crescimento pessoal contínuo e uma vida mais equilibrada e gratificante. Incorporar essas práticas no cotidiano exige comprometimento e esforço, mas os benefícios são profundos e duradouros, proporcionando uma base sólida para alcançar metas, superar desafios e construir um futuro de prosperidade. Em última análise, adotar uma mentalidade milionária e praticar esses hábitos pode abrir portas para novas oportunidades e criar um caminho claro para o sucesso, levando a uma vida mais realizada e financeiramente segura. Adotar esses hábitos milionários pode transformar sua abordagem em relação ao sucesso e à prosperidade. Brian Tracy nos ensina que, ao cultivar uma mentalidade de sucesso e implementar práticas disciplinadas, qualquer pessoa pode trilhar o caminho para alcançar seus objetivos financeiros e viver uma vida de realização e abundância.